Parará! Show do esporte! Continua! Melhor futebol do mundo agora é Brasil e França! Clássico internacional! Tá aí o Wagner! Wagner está jogando! Esse é o Wendel! Olha o Gabriel aí! Gabriel! Tranquilo, Gabriel! Beleza? Vamos lá, gente! Lá vai o time da França! O Wendel bica pra frente! Uma jornada das estrelas. Olha o Wagner. Oh, meu Deus. É lateral pro time do Brasil. O Wendel vai sair jogando. Brasil e França agora. Luiz Puper. Luiz Puper. Brasil e França. Número 7. O França contratou novos jogadores aí, hein, Ramon? Você contratou gente nova aí? Não, não é contratar, mas tem gente nova, né? Não modo de dizer, né? Porque tem alguns conhecidos e outros que estão estreando, né? A gente promoveu da divisão de base. Tô, de conhecido tá o Gago. Gago. Olha o Gago aí. Gago, o Ravagner. Ravagner. Robert. Wagner, Robert, Gago, Ronaldo, Daniel. Daniel já jogou no passado. O 7? Pô, logo o Ronaldo jogando na França? Coincidência, hein? Que gato, que ajoelheira! Que coincidência! Que coincidência! E o Brasil, olha aí! Portugal! Vamos ver o que vai acontecer. Brasil e França. Luiz Puper. Luiz Puper joga no número 8, Wendel. Argentina venceu o segundo. A Itália venceu o primeiro. Argentina no segundo jogo. Tem Vitor. Luiz Guilherme. Contra o Ronaldo. Ronaldo é o número 7 da França. Vem com ele, tá? Vem com ele. Olha aí. Flávio 11. Olha a jogada, e caramba! Tiro de meta. O Chico tá... O Chico, aí, Ramon, o Chico continua no gol de vocês, né, na França, né, o Chico? Só hoje, o Chico? Mas então ele só veio, nas próximas ele vai estar fora. Putz. Ele é bom de quem? Tá lá do outro lado. Daniel. O jogo tá paralisado, gente. A bola, juiz! A bola! Vamos ver o que vai acontecer. Vitor. Olha aí a França! Bateu na travessão! Daniel! No travessão, Gago perde a bola para Pedro Carvalho. Tá bom, Daniel, valeu. Daniel, olha aí, lá vai o time do Brasil. Número 11, Passarinho. Olha o Passarinho brocador, hoje tá jogando com a camisa do Romário. Virou camisa 11 do Brasil. Brasil. Goleiro Chico. Vai que é sua, Chico. Cabeçada de... Não, matou bem o Pedro Carvalho. Pedro Carvalho, hein? Wendel. Luiz Guilherme. Lá vai o time do Brasil. Flávio, quando tiver sem a bola... Elinho. Mais aqui, tá? Elinho joga no Passarinho. Passou pelo jogador da França, do Wagner. O... Escanteio, corner. É corner, ele é corner. Cruzamento, quem é que vai? E o gol, pra fora.
cruzamento. O goleiro Chico. Sai jogando. Segura, Chico. Tem o Wagner, tem o Robert. Tem o... O número 4. Robert. Robert não, goleiro Chico. Daniel. França já botou uma no travessão, hein? Já botou uma no travessão. Ei, Ronaldo! Beto defendeu! Pedro Carvalho joga pra fora. Joga pra frente, quer dizer. Lá vai o Brasil. Olha o passarinho. Olha aí, Chico. Chico foi o melhor goleiro do ano passado. Tá jogando pela França esse ano. França e... Brasil e França. Gago caiu, tropeçou. Falta a favor do time da França. França e Brasil. Levantamento do Robert, que aqui vai Beto. Fica pra frente, segurou e joga no passarinho e vai pra cima do Wagner. Olha o time do Brasil. Chico defendeu. Grande defesa do Chico. Chico e Luiz Pumper na frente. Wendel. Vamos lá. Meia dúzia é o Paulo Ribeiro. Paulo Cabecinha, né? Paulo Ribeiro é meia dúzia. Olha aí! Chico defendeu de novo. Segue o jogo. Olha o Daniel contra o Vitor. Beto. Elinho. Elinho joga em Pedro Carvalho, português. Luiz Pupper. Tentou chutar cruzado. Chico defendeu. A furada. Olha, olha a furada. E o Wendel segura. Brasil e França. Promete, os dois times estão jogando bem. Elinho. Passarinho joga no Luiz Pupper. Acertou o número 4. Vamos lá, gente. Falta. É córner. O Wendel faz o cruzamento, quem é que vai? Elinho cabeceou. Passarinho se atrapalha. Luiz Cooper saca com o bolo tudo. É bola da França. Toda hora, hein? Luiz Cooper se atrapalhou também. Aí, caramba. Robert chuta no Elinho. Robert contra o Paulo Cabeça, Paulo Cabecinha, Paulo Ribeiro, Luiz Guilherme e Luiz Pupper. A cabeçada, segura bem o Chico. Bola da França. Número 9, Luiz Pupper. Cruzamento. Vamos fazer o seguinte, break comercial, voltamos em seguida com o melhor futebol do mundo do show de artista.